Fala rapaziada do YouTube, beleza? Então eu já está com o vídeo aqui, rapaziada. Eita, solta aqui à direita. Vamos consertar o banco aqui, rapaz. Colocar bem alto aqui. Vamos voar abaixo. Freio o motor, chovendo, vamos. Nós estamos indo para a viagem Maringá. Bora, rapaziada. O 13 ele é fraco, mas ele é bom. Não tô conseguindo ultrapassar esse cara, mano. Ah, moleque. Canoinhas, não está em Canoinhas. Na pressão. A gente achar um posto, tem que parar, mano. Nossa, que puxada sinistra, velho. O 11-13 tá levando. Tranquilo a viagem, rapaziada. 100 por hora. 105 agora. 105.
Bora, rapaziada. Bora. Vagabundo. Seu bunda mole. Seu bunda mole. Rapaziada, deixa eu ver se tá fácil. Tem que virar e ficar assim, porque senão eu vou ficar tocando a tela. E já viu, rapaziada? Bora que bora, bora que bora. Acabou o chuva, agora é só pressão. Só chumbar agora. Ixi. Indo a milhão. 101 por hora. Decidi. Ah, mano, não sei dar quebrado de asa não. Meu dedo, rapaziada, ó, já tá doendo. Então tá acelerando essa porra aqui. Rapaziada, vamos bater a meta de 10 likes, mano. No último vídeo eu vi que tinha uma pessoa que deu dislike. Rapaziada, não vai de dislike, mas tenta falar o que tá. O que você não tá gostando do vídeo, tipo, foi tela, o som. Aí tipo, cada vídeo eu vou abaixando. Aí é mais fácil de eu resolver o seu problema aqui no canal. Esse somzinho de Buenas. Às vezes já viraram. Meter aqui esse aqui, baixar o banco, vai ficar aquele cara qualificado. Sai da frente com aquelas vendinhas. Nossa, mano. Será que esse 11-13? Nossa, levantou, rapaziada. Será que esse 11-13 ele bate 130? Eita!
Meu Deus. Ah, moleque, vocês viram, né? A puxada que eu dei. Deu pra onde? Deu pra onde? Ai, vai, que susto, mano. Esqueci que tem GPS ali, ó. Bem ali, ó. Olha, o negócio ali. Meu Deus. Calma, calma, calma. Calma. Eita. E agora? Fudeu. Fudeu. Fudeu, fudeu, fudeu. Fudeu. E agora? Capotamos 1113, rapaziada. Esse aqui é o único caminhone que eu tenho. Vamos deixar esse negócio aqui embaixo e a câmera aqui. Se fudeu, o problema é seu. Olha que bonita, olha só, olha lá. Bicha feia do caralho, doido. Rapaziada, vou deixar aqui. Cadê jogabilidade? Sai daí. Vamos ver Maringá, Porto Alegre, Bom Jardim da Serra. Bom Jardim da Serra. Bora pra lá, rapaziada. Vamos dar uma volta ali na frente. É o voo. Vamos pra esquerda aqui. Mano, mostrei ele acelerando, não faz curva. Eu não sei onde que mostra gasolina, que é uma viagem que eu tava fazendo aí, rapaziada. E acabou a gasolina. É verdade.
verdade. Quanto minutos que a gente tá? 15 minutos. Seguiu. É 20 minutos pra mim acabar. Tem 20 minutos. Nós vamos terminar pelo menos uma viagem no vídeo. Gostei do outro 13, né? Fudeu. Rapaziada, vou fazer o seguinte. Eu não vou fazer viagem nesse vídeo, mas eu vou fazer uma coisa que vai ser até bom. Eu vou procurar uma fazenda. A gente vai até lá de 11, 13 sem carga assinada. É verdade. Adeus. Eu sei que pro lado de Maringá tem uma fazenda lá, pra ilha de Maringá. Agora é que tá, a Chama Maringá. Maringá. Vira. Vamos virar então. Eita porra. Maringá, reto. Nossa, não vai subir. Subiu.
É os 13. A gente tá na luta de achar uma fazenda. Adeus, Silveiras. Eu acho que aqui que é onde eu tava falando. Tá porra, rapaziada. Será que passa? Agora não sei que passa. Nós vai andar pra merda aqui, velho. Vamos ativar aqui tração de dianteira. Quero ver se você é piada que não passava. Ixi, tá lagado. Primeirinho aqui, rapaziada. Ixi, rapaziada, tá foda. Viada do céu, tem muito que andar aqui, mano. Calma aí, rapaziada, que meu Deus tá dando. Deixa eu parar o caminho aqui por enquanto. Eita. Rapaziada, deixa o like aí, mano.
Ele tá ficando roxo já. Tá querendo ficar roxo de tanto acelerar o caminhão. Fudeu. Vou tentar, hein. Boa pressão. Adeus. Silveiros. Caralho. Eu tô, mãe. Beleza. Agora daqui a pouco eu vou parar o vídeo, mano. Não tô com vídeo. Agora acho que a gente tá chegando. Meu Deus, tá doendo. Meu Deus, tá doendo. Chegando. Rapaziada, vamos pegar pra onde, mano? Lauro Muller. Aqui perto. Pra pegar pra Maringá, Uberlândia. Santa Maria. Com a boca. Pegar Araxá. Pô. Rapaziada, foi pressão, eu acho que é pressão pra voltar pra pista. Eu acho que a gente vai ter que voltar. Não sei quantas horas são, não faço a mínima ideia. Não. Vamos vir.
Virei pro lado errado. Trabalhar, rapaziada, não sei, 109 mil. Vamos procurar o escândalo por 200 mil. Quase que morre o 11-13 ali. Bora, olha. Nem é pressão, né, mano? 11-13 é sempre pressão. Rapaziada, quem não sabe, meu sonho é ser caminhoneiro, mano. Não importa quem vai me criticar no caminho, mas eu vou ser caminhoneiro. O Marcelo ali atrás e fudeu, filho. Pra passar o mais rápido possível. Vamos pra cá, então vamos mais pra já. Rapaziada, pra chegar é difícil. Tá vindo aí, rapaziada? Vamos deixar o vídeo por aqui, mano. Deixa eu desligar também. Vamos deixar o vídeo por aqui. Deixe seu like, compartilhe, beleza, rapaziada? Calma aí. Rapaziada, você dá like é importante pra mim, entendeu? Não porque eu ganho dinheiro, mas pra eu me comprar uns outros jogos. Tipo, você me 3 likes, eu ganho 3 reais. Aí dá pra me comprar um jogo bom aí, mano. Entendeu? Então deixa o like aí pra gente jogar mais jogos, beleza? Falou, abraço, fui! Então, rapaziada, tá meio difícil aqui.